見された鳥の捕獲作戦が進行中です。この鳥との関連など詳しいことはまだ何も分かっておりません。ただ怪獣の出現により、また札幌市内外繰り返しお伝えします。週末金曜日の夜、街が賑わう時間、生物が再び現れた。渋谷から飛び立ったガメだと思われる怪獣の映像です。ご覧ください。この映像は世田谷区の会社員長谷川幸男さんが撮影したもので、現在自衛隊が出動しています。一方、札幌を飛び立ったガメラは石狩湾に墜落し、異生物のおびただしい死骸は海岸に打ち上げられましたが、レギオンと仮称される生物群は地域にはオフィス街が多く、幸い初川は早朝サラリーマンの出勤前だったために。No ano de 1954, no Japão, estreia o filme Godzilla, uma produção do estúdio Toho, que se torna um grande marco do cinema, em que foram desenvolvidas técnicas que deram origem ao tokusatsu como conhecemos hoje em dia. Com o passar dos anos, a casa de Godzilla dominou os cinemas com diversos filmes de monstros gigantes, e na metade dos anos 60, todo o estúdio japonês quis ter um filme de monstro no catálogo e ganhar uma fatia desse mercado que era dominado pela Toho. Naquela época, no Japão, a televisão estava ganhando cada vez mais espaço e o cinema estava deixando de ser o gigante do entretenimento que era anteriormente. Nesse contexto, o estúdio Daiei, na época um grande estúdio de prestígio, lança no ano de 1965 uma produção de baixo orçamento chamada Gamera, o Monstro Gigante. Nesse filme, o monstro do título, com uma aparência semelhante à das tartarugas, é despertado pelo poder nuclear, assim como Godzilla, e vaga pelo Japão causando destruição por onde passa, tendo as habilidades de lançar chamas da boca, uma super força, super resistência, além de poder voar girando pelos céus como um disco voador. A tartaruga gigante do estúdio Daiei teve uma recepção muito positiva do público, consagrando o diretor Noriaki Iwasa e o roteirista Nissan Takahashi no desenvolvimento de uma série de filmes com o personagem Gamera, que se estendeu de 1965 até 1980, série essa conhecida hoje em dia como a série Showa de Gamera, com Showa sendo o nome do período de reinado do Imperador Hirohito, que vai de 1926 a 1989, sendo essa uma prática comum de nomear séries ou fases de uma produção de acordo com o imperador vigente no Japão. Essa série de Gamera foi lançada junto aos filmes de Godzilla, que era o principal nome dos filmes de monstros gigantes. No entanto, o diferencial das produções da tartaruga é que a partir do terceiro título lançado em 1967, o foco se torna a relação de amizade que o monstro tem com as crianças, que se tornam as protagonistas da história, além de terem uma maior agência para a resolução da trama no lugar dos adultos. Enquanto Godzilla era um monstro que poderia ou não estar do lado da humanidade, Gamera se tornou uma espécie de super-herói que luta ao lado das crianças pela paz na Terra. Com o tempo, foi ficando aparente que as produções com monstros gigantes eram mais populares com as crianças, e isso, somado ao baixo orçamento da série Gamera, fazia com que esses filmes gerassem lucro a um baixo risco, além de bater de frente com os filmes do Rei dos Monstros, mesmo que a qualidade das produções fossem bastante diferentes. Alguns autores, como Steve Rifle, até dizem que o produtor dos filmes do Godzilla na época pode ter tomado como inspiração os filmes do Gamera ao fazer algumas das produções do personagem a partir de 1969, tornando o Rei dos Monstros mais amigável às crianças, tanto em suas ações quanto em sua aparência. Tudo ia bem com a série Gamera, que tinha uma sequência exibida a cada ano. No entanto, devido a problemas de má gestão e corrupção dos executivos da empresa, é decretada a falência da Daiei em dezembro de 1971, o que encerrou a produção dos filmes de Gamera. Após um longo e complicado processo, o estúdio é comprado pela publicadora Tokuma Shoten, em 1974. Anos depois, os responsáveis pela nova Daiei levantaram a ideia de fazer um filme com o monstro gigante ícone da casa, chamando Iwasa e Takahashi para o projeto. No entanto, o filme foi visto pelos executivos do estúdio apenas como um produto barato para se ganhar dinheiro rápido, com a maior parte da produção sendo feita com a filmagem dos filmes passados, resultando em um grande fracasso de público e crítica. O filme, lançado em 1980, encerra a primeira série de filmes de Gamera em seu momento mais baixo.
era muito difícil haver um futuro para o personagem a partir de então. Na década de 70, o jovem Shusuke Kaneko, que cresceu sendo um grande fã de filmes de monstro e ficção científica, tomou gosto pelo cinema e tinha vontade de trabalhar na área. Mas devido a todo o problema que a indústria cinematográfica japonesa estava passando, ele decidiu desistir da ideia e ir para uma faculdade que pudesse o preparar para uma carreira como professor. Após se formar em 1978, ele decidiu tentar a sorte e participar de uma seleção para trabalhar no estúdio Nikatsu, sendo um dos escolhidos entre 300 participantes. O que antigamente era um estúdio grande e tradicional, acabou se tornando com o tempo a principal casa dos Pink Eiga, filmes mais provocativos que não precisavam de um grande orçamento para serem produzidos. Ele trabalhou como assistente de diretor no estúdio, além de roteirista, sendo também freelancer com trabalhos em roteiros de episódios de animações para a TV da época, como o popular Urusei Yatsura. Kaneko se torna diretor em 1984, dirigindo trabalhos com Pink Eiga, com um deles, um mais leve de comédia que o premiou como o melhor diretor novato no Festival de Cinema de Yokohama. Ele sai da Nikatsu no ano seguinte e se dedica apenas ao trabalho de freelancer, ganhando a oportunidade de trabalhar como roteirista e diretor em diversas produções, tendo seu trabalho de direção muito conhecido por um estilo particular que conseguia refletir a sensibilidade do mangá. Foi a partir dessa época, após alugar um filme de monstro na locadora, que ele colocou na cabeça que algum dia iria dirigir um filme nesse estilo. O ano de 1984 também foi o ano em que Godzilla foi revitalizado nos cinemas. Após um hiato de quase 10 anos, O Rei dos Monstros retorna às telonas com uma produção que faz referências ao seu filme original e à tragédia provocada pelas armas nucleares. No entanto, foi a partir do filme Godzilla vs. Biollante de 1989, com uma nova equipe criativa com novas ideias, que uma segunda série de filmes tomaria forma, a série Heisei do Godzilla, também conhecida como a série Versus. A nova abordagem dessa produção, no entanto, não trouxe o retorno financeiro esperado para a Toho, o que fez com que as sequências voltassem com uma abordagem mais segura, trazendo de volta o familiar, com os clichês e personagens já estabelecidos, além de uma fórmula que se repetiu até o fim dessa série de filmes. No final de 1991, após assistir a uma sessão de Godzilla vs King Ghidorah, Kaneko envia um cartão de ano novo para o produtor Shogo Tomiyama, do estúdio Toho, pedindo para dirigir o novo filme do Godzilla, sem saber que, a esse ponto, um diretor já havia sido escolhido. Dessa forma, o novo filme de Godzilla, Godzilla vs Mothra, é lançado no Japão em 1992, sendo um grande sucesso de público e o mais lucrativo dessa nova série. Alguns anos antes disso, no entanto, Adae já tinha entrado em contato com Kaneko, propondo a ele um filme do personagem Daimajin. No entanto, ele presumiu que seria melhor fazer um filme do Gamera. Houve um desentendimento com o estúdio em relação ao orçamento, e por isso esse projeto não aconteceu. Em relação aos filmes de monstro, Kaneko sempre foi um grande fã de Godzilla desde criança, dizendo em uma entrevista que não gostava muito dos filmes de Gamera, pois achava que eles eram muito infantis, e não tinham a mesma qualidade que as produções da Toho. Ele nunca nem viu os filmes da Tartaruga nos cinemas, apenas assistia a Gamera quando os filmes eram exibidos na televisão, mas que entre esses filmes, ele gostava muito de Gamera vs Gauss, de 1967. Com a nova série Godzilla reaquecendo o cinema de monstro gigante no Japão, no começo dos anos 90, Adae prontamente começa a se mexer para trazer o monstro mais conhecido da casa e ganhar uma fatia desse mercado. O estúdio tem a ideia de trazer Gamera de volta com um projeto conservador voltado para as crianças, e Nissan Takahashi até mesmo propõe uma história chamada Gamera vs Phoenix. No entanto, esse projeto não dá certo e é engavetado junto de pelo menos dois outros roteiros que estavam nas mãos da Adae. Durante esse tempo, Kaneko trabalhou em vários estúdios, construindo um currículo de respeito e sendo mais reconhecido na direção com seus trabalhos que envolviam comédia, até que em 1993, Adae entrou em contato com ele novamente, mas agora para trabalhar com sua propriedade infantil, Gamera. O orçamento que o estúdio dispunha para esse projeto, de acordo com Kaneko, era na época cerca de 5 milhões de dólares. Era um baixo orçamento que o incomodou no começo, porém dessa vez ele aceita o trabalho.
Kaneko leu os roteiros que estavam nas mãos do estúdio e achou todos péssimos, querendo propor a sua própria história. Ele chama o roteirista veterano Kazunori Ito, com quem ele trabalhou junto em outros projetos, para rascunhar o roteiro do novo Gamera. De início, Kaneko ficou um pouco perdido sobre que tipo de filme fazer. Ele achava o personagem tão ridículo que a primeira ideia era de criar uma comédia ou sátira, mas certa hora mudou de ideia. Kaneko e Ito entenderam que a melhor forma de trazer Gamera de volta para uma nova geração seria reformulando o personagem, e eles estavam dispostos a fazer isso, mesmo que significasse alterar as suas origens. Gamera ficou consolidado na série passada como o amigo das crianças, um monstro bonzinho com poderes absurdos que junto delas vencia os vilões. Uma consequência dessa ideia de fazer filmes mais infantis com baixo orçamento é que com o tempo foram surgindo momentos galhofas, como o monstro se exercitando como um atleta olímpico ou usando um outro monstro como uma lancha no mar. Kaneko entendia que isso foi feito no passado para diferenciar o personagem de Godzilla, só que não é difícil de imaginar que isso tornaria Gamera sinônimo de baixa qualidade para a crítica e até mesmo para a parte do público, resultando no estado desastroso como ficou a série Gamera com o último filme lançado em 1980. Gamera era um monstro bastante popular, mas ao contrário de Godzilla, não se valia de um prestígio, ou até mesmo tinha uma reputação a manter. A proposta de Kaneko com Ito era fazer um filme ambicioso e refinado, e para isso, algumas ideias do passado teriam que ser reformuladas. Kaneko diz que o conceito de ficção científica e fantasia mudou muito ao longo dos anos. Com o avanço da ciência, um filme sobre um monstro de 50 metros é algo que dificilmente pode ser considerado ficção científica hoje em dia, comparado com a década de 60. Dessa forma, Kaneko decide olhar as coisas pela ótica da fantasia, mas trazendo um cenário familiar para o público, surgindo a necessidade de criar um universo muito coeso, com regras muito bem estabelecidas. No momento em que as pessoas conseguem se identificar com aquilo que é real e familiar, acabam aceitando com mais facilidade aquilo que não é real. Uma curiosidade que nos revela um pouco mais dessa visão de Kaneko é que em nenhum momento de todos os seus filmes com Gamera, o monstro é chamado de tartaruga ou é comparado a esse animal. Para uma exibição americana de Gamera 2 em 2003, ele diz que nesse universo de seus filmes, as tartarugas não são animais que existem. Olhando dessa forma, tendo essa ideia sido intencional ou não, é possível observar a ideia de transformar Gamera em uma criatura mística nesse universo, tal qual o dragão chinês. Até o projeto seguir em frente, foi necessária muita discussão com o estúdio, que ainda era favorável às ideias mais conservadoras. O estúdio não conseguiu responder. Ele então sugeriu que ao invés de amigo das crianças, o monstro fosse protetor da humanidade, e ao invés de ter uma criança como protagonista, uma garota de 15 anos poderia ocupar esse lugar e se conectar com as crianças que fossem ver ao filme. Na série Heisei do Godzilla, há uma jovem que consegue se conectar com um monstro. Kaneko não gostou tanto da execução, mas achou a ideia muito interessante, o que serviu de inspiração para a criação da personagem Asagi Kusanagi, que consegue se comunicar com Gamera, sendo uma figura central que viria a aparecer em todos os três filmes do Gamera dirigido por ele. A atriz escolhida para viver a personagem é Ayako Fujitani, escolhida a dedo pelo diretor, que diz que entre todas as atrizes que foram fazer ao teste, ela foi a única que mostrou seu verdadeiro eu, sendo alguém que ele poderia confiar. Uma imposição feita pelo estúdio foi que o personagem Giaus também aparecesse no filme, e dessa forma, Ito pensou em fazer um roteiro com uma estrutura semelhante à de King Kong vs Godzilla, de 1962, até então um dos filmes de monstro gigante de maior sucesso da história do Japão, tendo duas histórias de monstros diferentes que se convergem no final, mas para Kaneko, era importante que houvesse uma ligação entre esses dois monstros para que a história ficasse mais coesa. Uma outra coisa que Kaneko foi contra é em relação à habilidade de voo de Gamera, que ele achava absurda demais, mas que por imposição do estúdio, precisou trabalhar com isso.
uma forma encontrada junto de Itô para contornar esse problema e justificar as habilidades do monstro foi a ideia de Gamera ser criado por uma civilização antiga como uma super arma, algo que o estúdio foi totalmente contra porque acreditava que isso iria tirar a magia por trás do personagem. Isso era um ponto muito importante para a história que eles estavam tentando criar, e por isso, Kaneko disse que iria se demitir se essa ideia não fosse para a frente. Foi necessário muito confronto, mas com o tempo os executivos foram comprando a ideia que certa hora saiu do papel. O diretor de efeitos especiais é Shinji Higuchi, outro grande fã de filmes de monstro gigante. Kaneko disse que viu alguns de seus trabalhos da época em que ainda era um amador, mas que mesmo assim ficou impressionado. Higuchi não era um estranho na indústria. Ele participou da criação da roupa do Godzilla no filme de 1984, tendo também trabalhos como storyboard de animações e tokusatsu para a TV, além de uma posição como diretor de efeitos em um filme de terror e ficção científica de 1991. Normalmente, para esse tipo de filme com efeitos especiais no Japão, eram escolhidos dois diretores. Um deles trabalhava com os atores do núcleo humano da história, parte essa chamada de drama, e o outro cuidava das cenas envolvendo os efeitos especiais, nesse caso, envolvendo principalmente os monstros. Por um lado, Kaneko entendia a necessidade desse modelo de produção, já que o estúdio ganhava tempo e qualidade, mas por outro lado, ele acreditava que isso gerava um problema, já que muitas vezes essas produções pareciam ser dois filmes diferentes editados em um só. Por causa disso, no momento em que foi possível começar a trabalhar com um roteiro, a primeira coisa que Kaneko fez foi sentar junto de Higuchi para que eles começassem a fazer o storyboard. Cada um fez sua parte, e no final se organizaram para decidir como o longa seria filmado e a ordem de cada cena. Durante esses encontros, algumas ideias tiveram de ser descartadas devido ao orçamento apertado, mas outras foram incluídas, fazendo com que Higuchi tenha sido outra pessoa importante para a versão final do roteiro do filme. Esse processo demorou meses, mas valeu a pena, já que é possível sentir que essa troca de cenas entre drama e efeitos especiais acontece de forma muito mais orgânica, se comparado até mesmo com as produções da própria Toho. Havia uma outra coisa que incomodava Kaneko nesse tipo de produção. As cenas de efeitos eram normalmente filmadas da perspectiva dos monstros nos cenários em miniatura, o que os fazia não parecer tão grandes quanto deveriam. Em Gamera, foi decidido filmar essas cenas da perspectiva de um ser humano para dar aos monstros uma sensação maior de grandeza e realismo. A equipe da nova produção de Gamera era fã de Godzilla e queria fazer um filme com a mesma qualidade ou melhor. Eles não tinham um grande orçamento em mãos, mas superar Godzilla se tornou uma ambição, e muitos acabavam até mesmo chamando Gamera de Godzilla sem querer. Mahiro Maeda, do estúdio Gonzo, foi contratado para redesenhar Gamera junto de Higuchi. Foram feitos muitos desenhos diferentes para o personagem, e muitos deles foram vetados. A ideia inicial era que Gamera se parecesse com uma tartaruga marinha, e que seus braços se transformassem em nadadeiras para que parecesse em asas de um avião no momento em que voasse, mas a ideia foi descartada pelo estúdio, que impôs que Gamera fosse inspirado em tartarugas terrestres. Outra ideia vetada de início foi a de colocar uma espécie de espinho nos cotovelos do personagem, mas que acabou passando no momento em que tornaram esses espinhos retráteis. Considerando que Gamera estava ligado à cultura Inuit em seu filme de estreia, Maeda abordou o personagem aqui como se fizesse parte da mitologia chinesa. Quando as roupas do monstro foram finalizadas por Tomoo Haraguchi e sua equipe, precisaram ser feitas algumas mudanças no design do monstro, alterando o formato dos braços e abdômen, além de criar um equilíbrio entre o tamanho do corpo e cabeça, provavelmente devido às limitações físicas que trariam para os atores. Gamera foi interpretado nesse filme por duas pessoas, Takateru Manabe e Jun Suzuki, dois homens de baixa estatura. Higuchi explica que essa escolha foi feita porque eles queriam várias tomadas de Gamera e Gauss vistos de baixo, e isso evitaria que filmassem o teto do estúdio. Além disso, o uso de atores menores permitiria que as miniaturas usadas no set de filmagem pudessem ser de menor escala, resultando em um menor gasto com efeitos especiais. A primeira mulher no Japão a interpretar um monstro através da técnica do suit acting, de atuar dentro de uma roupa do personagem, pode ser considerada a atriz Mayumi Aguni,
que interpretou Lilliput no filme Zeiran, de 1991. Mas nota-se que foi uma atriz americana, Jeanne Kaplan, a primeira mulher a interpretar um kaiju tradicional, o monstro Pigmon, na série de TV americana de Ultraman, em 1993. Anos depois, a primeira mulher a interpretar um monstro gigante, um legítimo Dai Kaiju, se torna Yumi Kameyama, que interpreta Super Girls nesse primeiro filme da trilogia Gamera de Kaneko. A explicação de Shinji Higuchi para escolher Kameyama para esse personagem é que ele precisava de alguém com um formato de corpo diferente de um homem, mas além disso, ele diz que o meio dos efeitos especiais era praticamente dominado por homens, e por isso viu a situação como uma oportunidade para que mais mulheres pudessem trabalhar nessa indústria. O compositor escolhido para a produção é Kōo Ohtani, que de acordo com Kaneko, possui um estilo artístico muito próprio, além de criar composições muito empolgantes. Ele colaborou com a trilogia até o último filme. As cenas de drama foram filmadas em 2 meses, e as cenas com efeitos especiais duraram 4 meses. O filme ficou pronto para sua estreia no ano de 1995, e é dito que fez tanto sucesso com os executivos do estúdio que o presidente da Daiei pediu pessoalmente para Kaneko continuar, encomendando uma sequência antes mesmo do filme estrear para o grande público. Muita coisa mudou desde que a nova Daiei se tornou parte do grupo Tokuma Shoten. No Japão, é o caso de alguns estúdios produzirem seus filmes e depois cuidarem da distribuição e exibição dos mesmos em seus próprios cinemas. Esse já não era o caso da Daiei, que agora trabalhava apenas com a produção dos filmes. Quem cuidou da distribuição e exibiu a trilogia Gamera de Kaneko em seus próprios cinemas foi ninguém menos que a própria Toho, a casa de Godzilla. O título original do filme se torna Gamera, a batalha aérea decisiva dos monstros gigantes, mas ganhou o título internacional em inglês Gamera, Guardian of the Universe, ou Gamera, o Guardião do Universo. O filme foi exibido para o público pela primeira vez em março de 1995, comemorando os 30 anos do personagem e também dando início à trilogia Gamera de Shusuke Kaneko, além da série Heisei do personagem, com Heisei sendo o nome do período de reinado do imperador japonês Akihito, que vai de 1989 até 2019. Na trama, um navio japonês que transporta uma enorme quantidade de plutônio, um material altamente radioativo, acaba batendo no que parece ser um atol que surgiu aparentemente do nada, se movendo pelo mar. Esse estranho incidente chama a atenção de uma empresa de seguros que envia seu representante, Naoya Kusanagi, para investigar. O tripulante do navio Yoshinari Yonemori se julga responsável pelo acidente que pode ter poluído o mar, e por isso, pede para se juntar à investigação, mas sendo impedido por Kusanagi. Enquanto isso, Mayumi Nagamine, uma ornitóloga junto do inspetor Tsutomu Osako, partem para a ilha Himegami para investigar o desaparecimento de um professor universitário que pesquisava uma espécie de ave gigante que apareceu no local. Chegando lá, percebem que a vila em que estava está agora destruída. Eles encontram uma enorme quantidade de fezes e dentro dela objetos pessoais não digeridos, o que mostra que esse animal misterioso devorou as pessoas da região. A investigação os levam de encontro ao que parece ser um morcego gigante que procura por comida e que, durante o anoitecer, voa em direção à ilha de Kyushu. Para a surpresa de todos, mais 2 dessas criaturas são observadas durante a perseguição. Se essas criaturas não forem paradas, uma grande tragédia poderá acontecer pelo Japão. Devido ao seu envolvimento, Nagamine recebe ordens do governo para capturar essas criaturas vivas, mesmo que isso coloque a vida da população em risco, e relutantemente ela o faz. O plano é atrair as criaturas voadoras para um estádio de beisebol situado em Fukuoka, atordoá-las com uma forte luz e derrubá-las com um sonífero. Durante esses eventos, Yonemori consegue fazer amizade com Asagi, a filha de Naoya Kusanagi, e com sua ajuda, consegue mostrar seu entusiasmo em participar da equipe de investigação ao atol misterioso. Ele se junta à expedição, e lá descobrem estranhos materiais metálicos pelo chão, mas além disso, uma grande rocha com inscrições misteriosas. A equipe percebe que algo misterioso e gigante se soltou debaixo do atol, e que agora se move pelo mar em direção a Fukuoka. O plano de Nagamine é colocado em prática, e inicialmente se mostra um sucesso, mas uma das criaturas consegue escapar. Naquela noite,
uma estranha criatura gigante emerge da baía de Hakata e, após abater uma das criaturas voadoras, segue em direção ao estádio, causando destruição por onde passa. Nada pode ser feito pelas forças de autodefesa sob justificativa de que precisam de autorização legislativa para atacar. Toda essa comoção desperta as outras criaturas que se soltam de suas gaiolas e conseguem fugir, e assim o monstro gigante as segue. Ele contrai seus membros para dentro de seu casco e solta jatos de propulsão que o fazem girar como um disco e voar. Após esses eventos, a equipe de Kusanagi consegue traduzir as inscrições da rocha no atol, e a mensagem parece ser um tipo de profecia que diz: "A última esperança, Gamera, lhe entregamos o berço do tempo, que desperte junto de Gyaos, a sombra do mal." Kusanagi e Onemori discutem sobre as descobertas, e Onemori decide presentear a Sage com um dos objetos metálicos encontrados no atol. É dito que esses objetos são feitos de um material desconhecido, e pelo formato de gancho chamado de Magatama, pode ser associado com as antigas civilizações do Japão, e se o Oricalco, citado por Platão como sendo um valioso material usado pela civilização de Atlântida, realmente existiu junto desse continente perdido que supostamente afundou há 12 mil anos, era disso que ele estava falando. Esses objetos, no entanto, foram encontrados no Oceano Pacífico, e Kusanagi teoriza que a lenda de um continente que afundou no oceano pode ter se espalhado pelo mundo e gerado várias versões diferentes. A forma como o monstro gigante voa como um disco voador e a sua atração pelo plutônio, pensado como um possível combustível, os fazem pensar que essa criatura gigante foi criada por uma civilização antiga, sendo o Gamera da profecia, o que faz com que as criaturas pensadas anteriormente como pássaros gigantes sejam Gyaos. O Magatama, segurado por Asagi, começa a aquecer em suas mãos. Certo dia, Nagamine é avisada sobre o avistamento dos dois Gyaos em uma vila, e parte junto de Kusanagi e Onemori. Eles estão prestes a serem devorados, mas Gamera aparece para confrontar os monstros. A equipe percebe que esse é um ser inteligente, que não apenas combate essas ameaças, mas também os protege dos ataques de Gyaos. Gamera não é um inimigo, mas sim um aliado da humanidade. Um Gyaos é destruído, mas outro consegue fugir, e assim Gamera levanta voo, resultando em uma perseguição pelos céus do Japão. As forças de autodefesa, sem saber dos eventos ocorridos na vila, possuem dois objetivos em mente: destruir Gamera e capturar o Gyaos sobrevivente. Possuindo agora a autorização para abater o monstro gigante, as forças de autodefesa iniciam uma campanha contra Gamera, que é derrubado por mísseis próximo ao Monte Fuji. Segurando Magatama com um amuleto, Asagi sente que precisa se encontrar com Gamera, não importa o que aconteça. Durante a noite, as forças de autodefesa enviam tanques para terminar o trabalho, e toda essa comoção atrai o Gyaos sobrevivente, que parte para cortar o monstro gigante ao meio com seus raios de energia. Asagi chega ao local, e com seu amuleto consegue de certa forma se comunicar com Gamera, que escapa do golpe mortal de Gyaos. Durante essa batalha, ela começa a sentir as mesmas dores que o monstro por seu corpo, tendo até mesmo seu braço ferido. O Magatama a aceita como uma espécie de sacerdotisa, e então cria uma ligação de corpo e alma entre a menina e a criatura. Gamera consegue escapar em direção ao mar e Asagi desmaia, sendo levada para o hospital. Nagamine e sua equipe realizam testes com o DNA de Gyaos, e assim é discutido com Yonemori que essas criaturas possuem apenas um par de cromossomos, e que são todas fêmeas, mas que no entanto são capazes de se reproduzir. Nesse caso, não há desperdício de DNA, e isso é impossível com a evolução, o que apenas corrobora com a teoria de que esses monstros foram criados juntos de Gamera por uma antiga civilização avançada. Eles teorizam que Gyaos foram criados com um objetivo em mente, serem usados como arma, mas durante esse processo algo deu errado, o que justificou a criação de Gamera para combater essas criaturas, mas não antes da completa destruição de toda essa civilização, o que acabou tornando Gamera uma herança para as futuras civilizações e um alerta para que as mesmas não sigam esse mesmo rumo. Nagamine levanta a teoria de que os ovos de Gyaos sobreviveram por todos esses anos, precisando de apenas uma grande mudança no meio ambiente para chocar no mundo atual. A emissão desenfreada de gás carbônico, a chuva ácida, o aumento dos raios ultravioleta com a destruição da camada de ozônio, além de outros fatores resultantes da poluição no planeta, foram responsáveis por criar o ambiente ideal para essas criaturas.
Nagamine se mostra pessimista, acreditando que a humanidade está seguindo o mesmo rumo da antiga civilização, mas Yonemori acredita ainda ser possível reverter esse quadro, onde há vida, há esperança. Enquanto Asagi e Gamera se recuperam, o Giyal sobrevivente reaparece em Tóquio, agora maior e mais forte, se alimentando e causando destruição por onde passa. Inicia-se uma campanha das forças de autodefesa para derrotar esses Super Giyals, mas que fracassa. Asagi desperta e avisa seu pai sobre o retorno de Gamera. Todos se reúnem em Tóquio, que se torna o palco para a batalha final entre essas duas grandes criaturas. Devido ao seu tamanho, Gamera possui uma grande força física. Com ela, foi capaz de destruir prédios por onde passava, mas além disso, conseguiu com apenas um ataque derrotar um Giyal comum através de um único golpe chamado Hard Slap. Gamera também possui poderosas presas, e com elas foi capaz de causar uma mordida muito forte e difícil de se soltar, chamada Break Fang, como visto na luta final contra Super Giyals, que precisou cortar a própria perna para se livrar do golpe. A criatura também tem escondido em seus cotovelos uma espécie de espinho semelhante a uma garra, a Elbow Claw, que expôs na batalha final para ferir uma das pernas do oponente. Ele também possui grande habilidade de nado, podendo chegar a uma velocidade de até 180 nós, e leva uma vida anfíbia, podendo até mesmo hibernar por períodos muito longos de tempo no fundo do mar, normalmente para recuperar os seus ferimentos, focando suas energias para ativar o seu fator de cura acelerado que carrega em suas células. A criatura possui um órgão chamado de fornalha de conversão de energia termal, ou fornalha de conversão de plasma, que é capaz de converter energia termal como chamas e até mesmo combustíveis como plutônio, carvão e petróleo em energia de plasma, e com isso é capaz de diversas habilidades. Fazendo uma fusão e comprimindo energia de plasma de seu corpo em uma parte de sua garganta, Gamera consegue ionizar e condensar energia para formar as bolas de fogo de plasma, que são liberadas de sua boca e se tornam a sua principal habilidade. Essas bolas de fogo queimam instantaneamente tudo que tocam e podem ser liberadas continuamente. Em um de seus combates, conseguiu destruir um Giyal comum com apenas uma única bola de fogo. Outra icônica habilidade do personagem é o seu poder de voo. Dos buracos das mãos e pernas em seu casco saem jatos propulsores que fazem Gamera voar pelos céus de duas formas. Ele pode utilizar apenas os jatos propulsores de seus pés e voar como um foguete, ou então encolher todos os seus membros de forma com que os jatos propulsores consigam girar o seu corpo e fazê-lo voar como um disco voador. Gamera tem um cérebro bem desenvolvido, e além disso fazer dele uma criatura inteligente, também consegue fazer com que os seus olhos não sejam afetados negativamente pela potente rotação da sua forma de disco voador para que ele não fique desorientado. Esse cérebro desenvolvido também lhe dá habilidades de sentir a presença de seus inimigos e até mesmo antecipar ataques. No entanto, a nova habilidade que define o personagem nos filmes da trilogia de Shusuke Kaneko é a sua comunicação telepática com a humanidade. Através dos poderes do Magatama, é dito que o cerebelo de Gamera é o que faz com que ele possa se comunicar telepaticamente com Asagi, para que dessa forma a garota consiga ler os seus pensamentos, além de colaborar com avisos e táticas que o monstro possa usar em batalha. Foi ela quem o salvou da morte quando Gamera foi derrotado no Monte Fuji. A conexão entre Gamera e Asagi torna o monstro mais forte, e com o passar do tempo em que a conexão entre os dois se aprofunda, entende-se que ele fica mais poderoso. No entanto, através dessa poderosa conexão, além de compartilhar os pensamentos, eles também compartilham das mesmas dores. Conforme Gamera é ferido em batalha, Asagi também acaba tendo seu corpo ferido, e assim como Gamera precisa hibernar para recuperar seus ferimentos, Asagi também entra em um sono profundo. No final dessa luta, Gamera é derrubada em uma refinaria por Super Giyals, e o cenário se transforma em um mar de chamas. Tudo parece perdido, mas Asagi segura forte o seu Magatama, e devido à forte conexão entre os dois, o Guardião da Terra consegue absorver as chamas, reunindo energia suficiente para realizar o seu golpe final, o High Plasma, também chamado de Super Bola de Fogo Devastadora, que é dito ser 120% mais forte que a Bola de Fogo de Plasma, mas que não pode ser liberada continuamente. Com isso, Gamera destrói o inimigo com um projétil certeiro na cabeça. O Guardião da Terra ruge triunfante enquanto retorna para o oceano, curando as feridas de Asagi no processo. Giyals no tamago wa sekai jū doko ni atte mo okashiku nai nda wa.
次にまたガメラが来てくれるとは限らない。来るよ。ガメラはきっと来るよ。Enquanto Godzilla se preparava para o encerramento de sua segunda série de filmes com chave de ouro, Gamera ressurge no mesmo ano nos cinemas do Japão, pegando a todos de surpresa e se aproveitando da ausência que o Rei dos Monstros iria deixar. Gamera, o Guardião do Universo, foi muito bem recebido, recebendo avaliações positivas tanto dos críticos quanto dos fãs. Em uma entrevista, Kaneko diz que essa foi uma sensação muito estranha, pois ele estava acostumado a ver os críticos se divergirem bastante de opinião nas suas produções, mas com Gamera foi diferente. Ele recebeu muitos elogios de todos os lados, até mesmo quando o filme foi distribuído nos Estados Unidos pouco tempo depois. Uma explicação para essa recepção pode ser encontrada na forma em como Gamera traz novos ares para os filmes de monstro, enquanto a série Heisei do Godzilla estava com uma fórmula um tanto estagnada. Somada às grandes sequências de efeitos especiais capazes de empolgar qualquer fã, o filme não apenas faz seus comentários sobre a burocracia japonesa e a forma como os políticos encontram de se sobressair mesmo colocando a vida da população em risco, negligenciando as autoridades científicas, como também comenta sobre as mudanças climáticas causadas pelo homem e o uso da ciência de forma amoral. Tudo isso enquanto continua uma tradição estabelecida na série Showa de Gamera, de que devemos confiar e colocar as nossas esperanças na nova geração. O que Kaneko traz à mesa é uma união do clássico com o novo, trazendo uma visão que vai além de um filme de puro entretenimento, e que olha a situação de forma muito séria e pé no chão, mesmo com os elementos de fantasia, o que resulta em uma evolução do que foi feito no Godzilla de 1984. Apesar dessa boa recepção, Kaneko diz que esperava um resultado financeiro mais expressivo no Japão, já que a meta de arrecadação era estimada em 1 bilhão de ienes. Gamera faturou pouco mais do que a metade disso, que estima-se ser cerca de 520 milhões de ienes. Em uma entrevista de 2021, Kaneko cita o grande terremoto de Kobe, que aconteceu em janeiro de 1995, como um dos possíveis fatores que influenciaram no desempenho de seus filmes. Não apenas foi provado que Gamera poderia voltar maior e melhor do que antes, mas também que os seus filmes poderiam bater de frente com os do Rei dos Monstros em questão de qualidade. Os dois últimos filmes de Godzilla da série Heisei, lançados em 1994 e 1995, foram melhores que Gamera em bilheteria, mas o mesmo não pode ser dito das críticas, que eram bem mistas com Godzilla. Além disso, o filme de Gamera também custou bem menos do que uma produção de efeitos especiais da Toho, resultando em um retorno expressivo tanto para a Daiei como para a Toho, que lucrava com a distribuição. Kaneko e sua equipe se provaram aos executivos, e com a propriedade da empresa em boas mãos, a Daiei concedeu uma grande liberdade para a equipe criativa trabalhar com a sequência. Higuchi e Maeda se reúnem novamente para fazer o Gamera que eles queriam desde o começo. A partir desse filme, o monstro ganha uma aparência mais semelhante às das tartarugas marinhas, os espinhos do cotovelo são permanentemente visíveis e ao todo a sua aparência se torna mais aerodinâmica. Com as modificações no design e com uma roupa muito diferente da anterior, o escolhido para viver o Guardião da Terra na sequência é Akira Ohashi, que até então trabalhava como dublê e que viria a ter uma carreira promissora no Tokusatsu. O orçamento de Gamera 2 se torna o mesmo da produção passada. O foco do filme deixa de ser na luta entre monstros, que resulta em um gasto muito alto devido aos efeitos especiais, e com isso, as forças de autodefesa do Japão ganham uma maior importância na história, sendo interpretadas pela própria instituição da vida real através de negociações com o governo japonês. Essa é uma prática comum no cinema, resultando em uma propaganda gratuita para essas instituições de defesa. Foram cedidos homens, equipamentos e veículos para as gravações do filme sem que a Daiei pagasse por isso. Ou como diz Kaneko em uma entrevista, eu não conseguiria uma equipe melhor para interpretar soldados mesmo se eu pagasse. Dessa forma, sobrou mais dinheiro para uso nos efeitos especiais e com isso Higuchi conseguiu não apenas melhorar a qualidade dos mesmos, mas usá-los de forma mais eficiente nas sequências individuais dos monstros do filme. Após Gamera 1, Kaneko ficou mais confortável com o personagem. Ele diz sempre ter preferido Godzilla, mas após essa produção, disse em uma entrevista que Gamera se tornou seu monstro favorito. No final do ano de 1995, Kaneko recebeu um cartão de ano novo de Itô, escrito que ele tinha uma trilogia em mente em que no primeiro filme Gamera seria o guardião da humanidade, no segundo seria contado sobre a sua queda e no terceiro ele retorna como inimigo da humanidade.
Na época eram apenas ideias, mas de certa forma esse cartão de ano novo deu um rumo para o tipo de história que eles iriam contar nas sequências. O roteiro de Gamera 2 foi feito entre os dois, contando com o Itô mais afiado após a produção do roteiro do filme animado de The Ghost in the Shell, lançado no Japão em novembro de 1995. Para o novo Gamera, Kaneko quis dar um foco maior no núcleo humano e na reação das pessoas frente a uma grande ameaça de nível nacional, baseando a sequência em filmes tradicionais de guerra. Ao contrário da Toho, que costuma mostrar a situação de cima com um Japão economicamente forte e tradicional que começa a ruir assim que elementos desarmoniosos aparecem para interferir com o fluxo natural das coisas, a abordagem de Kaneko é olhar a situação por baixo, focando nas pessoas em seu dia a dia e como elas vão lidar com uma situação dessas. No filme passado ficava claro que Gamera lutava pela humanidade, mas para a sequência, Kaneko quis mostrar um Gamera mais maduro, e no momento em que os monstros se enfrentam, levantar o porquê deles lutarem. No filme anterior, era possível considerar os Gaos como monstros do mal, mas esse não é o caso dos Legion. Os monstros antagonistas dessa sequência, além de ser uma ameaça de maior escala capaz de fazer Gamera ir além de seus limites, lutam pela sobrevivência de toda sua espécie. Outra coisa interessante de se notar são as referências bíblicas, tanto no nome do monstro oponente, quanto pela imagem da cruz na abertura que se transforma em um dos caracteres do nome Gamera, com o filme tocando ainda mais no tema da fé, mas agora trazendo uma visão mais religiosa, que complementa o conflito de autossacrifício desse Gamera, que aparenta se tornar cada vez mais ambíguo aos olhos da humanidade. O título original do longa é Gamera 2, A Invasão de Legion, mas ganhou o título internacional em inglês de Gamera 2, Attack of Legion, ou Gamera 2, O Ataque de Legion. O filme foi exibido originalmente nos cinemas japoneses em julho de 1996. Na trama, uma estranha e inesperada chuva de meteoros se aproxima da Terra e muitos decidem viajar para o norte do Japão para assistir a esse espetáculo. Um grande meteoro acaba caindo próximo ao lago Shikotsu, na ilha de Hokkaido, e após isso, uma estranha aurora surge nos céus da região. Imediatamente é enviada uma equipe das Forças de Autodefesa do Japão, acompanhados de Midori Honami, do Centro de Ciências da cidade de Sapporo. Registros mostram que esse meteoro parece ter desacelerado antes de cair no solo, mas além disso, as equipes de investigação não o encontraram, apenas o seu local de impacto. Em uma fábrica de bebidas, testemunhas dizem ter visto um monstro, e investigações mostraram que várias garrafas foram destruídas enquanto que o conteúdo delas permaneceu intacto, com várias amostras de pó de silício podendo ser observadas no local. Após isso, o metrô de Sapporo é atacado por vários monstros e um tipo de planta gigante surge em meio aos prédios do centro da cidade. Honami propõe que tanto a planta gigante e essas criaturas que se organizam como uma colônia vieram do espaço e vivem de forma simbiótica. As criaturas alimentam a planta gigante com o silício e assim gera dentro dela uma grande quantidade de oxigênio. Ela acredita que essa planta tem a capacidade de atirar sementes para o espaço, assim chegando em outros planetas junto dessas criaturas. As forças de autodefesa propõem que os invasores do espaço não podem coexistir com a humanidade e por isso devem ser destruídos. A planta se prepara para liberar as suas sementes, no entanto, análises do centro de pesquisa mostram que se a planta for destruída durante esse processo, devido à enorme quantidade de oxigênio liberada, todo o centro da cidade será consumido por uma grande explosão, um poder de destruição que se assemelha ao de uma bomba nuclear. A esse ponto, a operação das forças de autodefesa já está sendo colocada em prática e já não há nada que possa ser feito. Para a surpresa de todos, um objeto voador gigante se aproxima, revelando ser Gamera, que absorve a grande quantidade de oxigênio liberada e destrói a planta gigante com o seu High Plasma. Porém, após isso, uma grande quantidade das criaturas do espaço se unem e consegue cobrir todo o corpo de Gamera para feri-lo. Durante esse fenômeno, um tenente das forças de autodefesa cita uma passagem do Novo Testamento da Bíblia Cristã que diz: "E perguntou-lhe, qual é o teu nome? Ele respondeu, Legião é o meu nome, pois somos muitos." Gamera não consegue vencer todos esses inimigos e cai desacordado. Para sua sorte, a maioria das criaturas são distraídas por um transformador elétrico e o Guardião da Terra aproveita a oportunidade para escapar e curar os seus ferimentos.
Após isso, uma nova planta gigante surge na cidade de Sendai, e dessa forma, helicópteros são enviados para a evacuação dos habitantes. Gamera se aproxima do local da evacuação, e assim, uma criatura gigante, Mother Legion, a rainha dessa colônia, sai debaixo da Terra, iniciando uma luta contra o Guardião da Terra. Todos os helicópteros conseguem deixar o local, menos um, o que faz com que Gamera tenha que lutar contra o oponente ao mesmo tempo em que protege as pessoas. Asagi Kusanagi está nesse helicóptero, pois tinha ido esquiar com uma amiga em Hokkaido, mas além dela, outra passageira é Midori Honami, que estava no local para pesquisa e auxílio das forças de autodefesa. Ao ver a garota segurando o Magatama, Honami reconhece que essa pode ser a garota que se comunica com Gamera, devido a rumores que se espalharam principalmente pela internet. Gamera consegue proteger o helicóptero, que decola em segurança. No entanto, o Guardião da Terra é derrotado e seu inimigo desaparece, ganhando tempo para que a planta atire suas sementes pelo espaço. Gamera levanta e tenta destruir a planta antes que ela inicie esse processo, mas não consegue a tempo, e uma enorme explosão ocorre destruindo grande parte de Sendai, a planta, as sementes e Gamera, que cai imóvel, aparentemente sem vida. Honami leva Asagi ao aeroporto para que ela possa voltar para casa, mas Asagi insiste que Gamera não está morto, e assim as duas retornam agora para as ruínas de Sendai. Chegando lá, várias pessoas estão reunidas ao redor de Gamera. Asagi segura forte seu Magatama e todos desejam pelo retorno do Guardião da Terra. Como se ouvisse suas preces, um tremor acontece e Gamera volta à vida. No entanto, isso acontece ao custo da destruição do Magatama de Asagi, que despedaça em suas mãos, podendo significar o rompimento dos laços com a humanidade, uma metáfora que liga a imagem de Gamera com a de Jesus Cristo. Após a destruição de duas plantas, e com elas, o plano de espalhar as sementes por outros planetas, Mother Legion parte junto de muitas das criaturas para a maior cidade do Japão, Tóquio, para que dessa vez o plano seja executado a todo custo. E assim, as forças de autodefesa percebem que a única maneira de derrotar esses inimigos é se juntando a Gamera. Certa hora dessa união, ambos abrem fogo contra Mother Legion, enquanto que as criaturas menores são distraídas pelos humanos com a ativação de linhas elétricas que as atraem. A batalha final se inicia. Gamera retorna com todas as suas habilidades do filme anterior. Devido à mudança em seu design, agora ele consegue transformar os seus braços em nadadeiras e voar como um jato, além de ter os espinhos de seus cotovelos sempre à mostra. É interessante notar que, apesar da grande resistência que seu casco proporciona, Mother Legion foi capaz de perfurá-lo causando ferimentos em Gamera. Nesse filme também podemos ver que quando Gamera é ferido gravemente pela explosão da planta, ele entra em uma espécie de coma. Suas células externas carbonizam e se solidificam, mas enquanto isso outras células são geradas abaixo das carbonizadas. Ele então consegue retornar à vida com o poder das preces que lhe são comunicadas pelo Magatama, além de também absorver uma certa quantidade das chamas ao seu redor. Como golpe final, temos uma nova habilidade, a Ultimate Plasma, também conhecida como Super Bola de Fogo Devastadora Suprema, em que Gamera absorve uma quantidade gigantesca dessa energia misteriosa do planeta e depois a libera através de um poderoso raio de calor concentrado que sai por uma abertura da frente de seu casco. Um golpe extremamente poderoso que se torna mortal contra Mother Legion, mas que, no entanto, trará consequências no futuro. O poderoso inimigo é destruído junto de todas as outras criaturas, e após o fim da batalha, Gamera faz um grande rugido e parte voando pelo céu. Todos comemoram mais uma vitória do Guardião da Terra, mas apesar de tudo, uma questão é levantada. Com o rompimento do Magatama e com os constantes agravantes causados pelo homem no ecossistema do planeta, poderá chegar um dia em que até mesmo Gamera tenha que se voltar contra a humanidade. Gamera 2 foi novamente muito bem recebido pelos fãs, mas segundo Kaneko, a partir desse filme, a crítica japonesa começou a ficar mais mista. Isso não significa que o filme não tenha uma profundidade assim como o anterior, como pudemos ver é muito pelo contrário. Além de trazer os comentários abordados na produção passada com a mesma visão séria e pé no chão, dessa vez é trazida à mesa uma visão de um cenário de guerra.
existe uma metáfora muito profunda de Legion como um invasor e com o imaginário da bomba atômica, em que é possível criar paralelos até mesmo com a ocupação americana no Japão após a Segunda Guerra Mundial. Além disso, é feita uma união muito interessante juntando a ficção científica com a religião e o sobrenatural. Gamera 2 foi, acima de tudo, um filme muito premiado. É interessante notar que esses filmes estavam ganhando uma notoriedade até mesmo fora da bolha dos fãs dos filmes de monstro. Gamera 1 e Gamera 2 ganharam uma premiação na categoria Melhor Apresentação Dramática do prêmio CI1, criado em 1970, a mais antiga premiação do Japão sobre trabalhos de ficção científica, que celebra os melhores trabalhos do ano anterior. Gamera 2 também foi premiado como o melhor do ano de 1996 pelo Grande Prêmio de Ficção Científica do Japão, ou Nihon SF Taisho, que é semelhante ao prêmio CI1. Nenhum filme de monstro gigante havia ganhado essas duas premiações até então, que normalmente exaltavam obras literárias ou o mangá, e isso fez com que até mesmo os entusiastas por ficção científica mais conservadores iniciassem debates sobre o declínio da literatura de ficção científica japonesa. É interessante notar que de 1995 a 1996 foi exibido originalmente no Japão a série de animação Neon Genesis Evangelion, que foi uma grande referência na época por possuir temas e uma linguagem bem sofisticada. Shinji Higuchi trabalhou nessa série como diretor de arte e no storyboard, levando um pouco do que fez essa série tão especial para os filmes de Gamera. Gamera 2 não atinge os 1 bilhão de ienes novamente, mas lucra mais que a produção passada, com uma estimativa de 700 milhões de ienes de bilheteria. Ainda haviam esperanças de que a trilogia Gamera fosse concluída, mas o próximo filme só seria lançado em 1999, 3 anos depois, e muitos associam o retorno financeiro abaixo do esperado a essa pausa. Outro fator é citado em uma entrevista com Kaneko em 2002, em que ele diz que, como a Daiei não possuía cinemas próprios, ela dependia muito da Toho, devido ao acordo de exibição que fizeram. E para a Toho, o cronograma de exibição de filmes em seus cinemas era algo muito importante, até mesmo mais do que as ideias dos diretores dos filmes da casa. Para que Gamera 3 fosse exibido em 1999, foram necessários arranjos com 2 anos de antecedência. Era certo que Gamera 3 iria acontecer, e para Kaneko, esse seria seu último filme com um monstro gigante, já que sua saga foi pensada com uma estrutura de 3 filmes. A ideia foi planejar que a destruição causada pelos monstros nesses filmes fosse aumentando ao longo do tempo. Ele conta que em Gamera 1 a Torre de Tóquio foi destruída, em Gamera 2 foi a vez da cidade de Sendai, e em Gamera 3 não seriam poupadas ideias e a escala seria aumentada colocando o destino do Japão em jogo, ou até mesmo o destino de todo o mundo, o que não deixaria mais nada para um Gamera 4, pois continuar a expandir a partir daí faria com que os filmes perdessem o sentimento de realidade que ele tentou construir minuciosamente desde o começo. O tema de Gamera 3 leva em consideração o último diálogo do filme anterior. Assim que a humanidade ameaçar a Terra, Gamera poderá se voltar contra a humanidade. Vale lembrar que no final dos anos 90 e começo dos anos 2000, vários jovens cineastas japoneses se uniram na criação de filmes de terror que uniam tecnologia moderna, lendas urbanas e folclore antigo, sendo um desses filmes, Ringo, de 1998, o maior expoente desse movimento nesse período. Kaneko, de ser um grande fã do cinema de terror, sendo bem conhecido por uma participação na direção de um dos curtas do filme franco-americano Necronomicon, de 1993. Durante o período entre Gamera 2 e Gamera 3, trabalhou no filme de terror Gakko no Kaidan 3, aprimorando suas técnicas para um Gamera ainda mais inspirado no horror e no sobrenatural, mas que ainda assim não esquecia suas raízes na ficção científica. Durante esses 2 anos de produção, a parte mais complicada da produção desse novo filme foi o roteiro. Por esse ser o fim de uma trilogia, o roteiro precisava concluir a história de forma com que os 2 filmes anteriores fizessem sentido, mas além disso, havia uma vontade de criar algo novo. A maior parte do roteiro foi escrito por Itô, havendo novamente uma colaboração com Kaneko, que pela única vez é citado nos créditos da trilogia como co-roteirista. Nota-se que Gamera 3 foi o trabalho mais ambicioso da equipe criativa e o ápice dessa série de filmes. É interessante notar que o grande foco do trabalho foi no drama humano, com o confronto dos monstros se tornando algo secundário, mas não menos importante.
Com o Magatama de Asagi quebrado, e com os laços entre Gamera e a humanidade aparentemente se esvaindo, além de novas descobertas sobre o passado dessas criaturas, nota-se um Gamera mais ambíguo, provocando a morte de muita gente inocente como efeito colateral de suas batalhas, que evidenciam o lado trágico desse personagem. Para evidenciar isso, além das cenas de efeitos especiais, foi necessário um trabalho primoroso para contar essa história do ponto de vista desses personagens humanos. A abordagem escolhida aqui foi a de unir a ciência e o sobrenatural de forma que nunca temos uma verdade absoluta para o que está acontecendo, e que dependendo de como o filme é assistido, podem haver várias interpretações diferentes. Mahiro Maeda e Shinji Higuchi retornam para criar um novo design de Gamera, que agora aparenta estar mais feroz e violento. É interessante notar que agora o casco do personagem é composto por placas que se movem de forma independente, quase como se fosse uma armadura. A roupa foi feita em maior parte com os mesmos materiais das anteriores, mas os materiais para compor o casco fizeram dessa a roupa mais pesada da trilogia de Kaneko, pesando 70 kg, ao contrário das anteriores, que iam de 30 kg a 40 kg. Para esse filme, Gamera foi interpretado por Hirofumi Fukuzawa, melhor conhecido como dublê de séries tokusatsu para TV, tendo vestido o uniforme dos mais variados heróis das séries Super Sentai e Kamen Rider. Com o foco no drama humano, a equipe de Higuchi pôde trabalhar de forma muito elaborada e com muita qualidade nas poucas cenas de efeitos especiais do filme, e para complementar os efeitos práticos, assim como em Gamera 2, essa sequência conta com um uso extenso de computação gráfica para compor os efeitos visuais. O modelo 3D de Gamera não apenas foi feito para ser o mais fiel possível à roupa criada para o filme, mas também foi desenvolvido com o esqueleto humano dentro dele para que houvesse uma maior consistência com o trabalho de Fukuzawa. Com a computação gráfica, foi também possível criar grandes batalhas aéreas que melhor evidenciam a força centrífuga do Giryu de Gamera. Com Kaneko sendo uma grande figura com filmes de monstro tão prestigiados, não é de se esperar que ele estivesse sendo notado pela Toho durante todo esse tempo. Ele conta que certa noite voltou para casa com a notícia de que a Toho considerava Gamera uma espécie de arquirrival para Godzilla, e de forma bem humorada, sua esposa disse que talvez fosse melhor dizer adeus a Godzilla. A esse ponto, Kaneko e a sua equipe provaram tudo o que precisavam, e por isso a liberdade de criação para Gamera 3 pela Daye foi total, ou quase isso. Uma imposição do presidente da Daye foi que uma nova atriz, Nozomi Ando, estrelasse o filme no papel da personagem Ayana Hirasaka, que é uma figura central para a história, mas Kaneko conseguiu convencer o estúdio a manter a atriz preferida por ele, Ai Maeda, a ficar no papel, e então criar uma nova personagem para Ando, Miyuki Moribe. Havia também um outro produtor que não gostava de Ayako Fujitani, que interpreta Asagi, e por isso Kaneko diz ter brigado muito para manter a atriz no filme, já que Asagi seria chave para a conclusão da história. O título original do filme é Gamera 3, O Despertar de Iris, podendo ser notado no pôster do filme que Iris é representado por dois ideogramas, que juntos trazem a ideia de divindade maligna, cujo nome é Iris. No mesmo pôster japonês, também é possível notar um subtítulo alternativo, Confronto Incompleto. Outro subtítulo alternativo antes dos créditos é O Absoluto Guardião do Universo. O filme ganhou o título internacional em inglês, Gamera 3 Revenge of Iris, ou Gamera 3 A Vingança de Iris. O longa foi exibido originalmente para o público no Japão em março de 1999. Na trama, 3 anos depois do ataque dos Legion, os Gels retornam. Essas criaturas aparentam estar evoluindo, além de atacar diversos locais ao redor do mundo, o que inicia uma nova investigação liderada por Mayumi Nagamine. Enquanto isso, no fundo do oceano, é encontrado pelas forças de autodefesa do Japão o que aparenta ser um cemitério com incontáveis esqueletos de criaturas semelhantes a Gamera. E também descobrimos que todos os Magatamas encontrados pela expedição de Kusanagi quebraram após o confronto em Sendai. Somos então apresentados a Mito Asakura, uma mulher que faz parte do governo japonês e está ligada ao ocultismo e acredita descender da antiga civilização que criou Gamera e os Gyaos. Durante suas pesquisas para aprender sobre sua linhagem e sobre essas criaturas, acabou sendo auxiliada por Shinya Kurata, um programador que vem estudando de perto a civilização antiga e os monstros que deixou como legado. Certa noite, um Gyaos aparece no distrito de Shibuya, que está densamente povoado.
Gamera o segue para que possa combatê-lo, e uma grande destruição é causada. Com o Gauss completamente imobilizado e indefeso, Gamera o finaliza com uma bola de fogo de plasma que incendeia parte da região, e como efeito colateral, cerca de 20 mil vidas humanas foram perdidas nesse confronto, e a opinião popular começa a divergir entre tratar Gamera como um inimigo ou um aliado. O governo japonês é convencido por Asakura de que a criatura se tornou uma ameaça, e assim ordena a sua destruição imediata. Asagi Kusanagi entra em contato com Mayumi Nagamine. Ela conta que começou a estudar fora do Japão sobre a sua conexão com Gamera, e durante suas viagens conheceu o conceito de mana no sul do Pacífico, uma energia presente em todos os seres vivos na Terra. Gamera é uma criatura que consome muita mana, e devido às suas últimas batalhas, não viu escolha a não ser absorver grande quantidade para que fosse possível combater essas ameaças. É como se Gamera fizesse com que todo o Japão consumisse essa energia, sendo responsável por um desequilíbrio de mana na Terra, o que explica a grande aparição de Gauss na região, além do motivo para que o Japão se tornasse o local de invasão dos Legion. Asagi acredita que algo ruim possa resultar desse consumo desenfreado de mana, mas que confia em Gamera apesar de tudo. Enquanto isso, somos apresentados a Ayana Hirasaka, uma garota que teve os pais mortos por culpa de Gamera durante o confronto final que a criatura teve contra Super Gauss em Tóquio em 1995, e que a partir de então nutre um grande ódio pelo monstro. Após esse ocorrido, ela foi cuidada por uma família adotiva e começou a viver em uma pequena vila na prefeitura de Nara, junto de seu irmão mais novo. Ela se tornou uma pessoa triste, sem muitos amigos, sendo constantemente atormentada por Gamera em seus pesadelos, que surge com uma aparência maligna, sendo chamada em matérias oficiais de Trauma Gamera. Certo dia, desafiada por meninas que a maltratam, ela invade um templo em que é dito estar selado um antigo yokai maligno chamado Ryusei-cho, que pode trazer o fim do mundo. Esse templo é protegido pela família Moribe por muitas gerações, e assim que Tatsunari, um jovem da família, descobre que a Yana está no local, parte para impedi-la. A garota observa e depois consegue carregar a rocha que é dita selar essa criatura. Tatsunari a ajuda a colocar essa rocha no lugar, e a Yana percebe nela o desenho de um pássaro. Querendo saber mais sobre Ryusei-cho, a garota aprende uma possível origem dessa criatura que está relacionada com a mitologia chinesa, em que os céus foram divididos em diversas casas, com o tigre branco protegendo as constelações do oeste, o dragão azul as do leste, a tartaruga preta as do norte e o pássaro vermelho as do sul, aprendendo que o pássaro e a tartaruga são inimigos. A Yana retorna ao templo, e lá descobre uma espécie de ovo que se choca, libertando uma estranha criatura que ela chama de Iris, o mesmo nome de seu gato que faleceu junto com seus pais. Assim como o pássaro vermelho e a tartaruga preta são inimigos naturais, ela entende que, assim como ela, Iris também odeia Gamera, e pretende cuidar e alimentar essa criatura para que ela possa vingar sua família matando o assassino de seus pais. No templo, ela encontra um Magatama preto que a partir de então começa a usar como amuleto, se tornando a sacerdotisa de Iris. Menina e criatura criam laços, e por isso Iris tenta se fundir com a Ayana, a absorvendo, mas Tatsunari consegue salvá-la a tempo antes do processo se completar. Ayana é levada para o hospital, e Mito Asakura junto de Shinya Kurata, após descobrirem sobre o estranho caso em Nara, percebem que há várias semelhanças entre Ayana e Asagi, e as conexões que elas possuem com essas criaturas. Eles então aproveitam a situação frágil de Ayana para sequestrá-la e utilizar a menina em seus planos, conseguindo fazer isso por meios legais devido à conexão de Asakura com o governo. Nagamine e Asagi têm conhecimento do que aconteceu em Nara e percebem que a garota também possui uma Magatama, querendo se encontrar com ela no hospital, mas descobrindo que a menina não está mais lá. Tudo que se sabe é que ela foi transferida para Kyoto, e assim as duas pretendem trazê-la de volta. Enquanto isso, Iris sai do templo em que se escondeu e começa a atacar outras vidas desenfreadamente, as absorvendo e evoluindo, partindo rumo ao encontro de Ayana para completar a sua fusão com a menina. Kurata descobre sobre a investigação de Asagi e Nagamine, e recepciona as duas no aeroporto, decidindo levá-las ao templo em que está a Ayana, ao mesmo tempo em que revela um pouco sobre seus objetivos e as suas teorias sobre Gamera. Ele conta que os Gauss foram criados como inimigos naturais da humanidade, ou em suas palavras, uma espécie de botão de reiniciar da humanidade.
ele também sugere que o local em que foram encontrados os vários esqueletos de Gamera tenha servido no passado como uma espécie de depósito em que foram jogados vários recipientes que não se tornaram Gamera com a infusão de mana. A Sag acredita que Gamera possa ter cortado sua conexão com a humanidade, mas Kurata pensa o contrário, e que essa é a maior fraqueza do monstro. Isso não é dito de forma explícita no filme, mas como a teoria de Shinya é que Gamera só se tornou Gamera devido à infusão de mana em seu corpo, essa misteriosa energia da Terra é o que faz com que o monstro tenha uma ligação muito profunda com a vida no planeta e o que faz com que ele queira protegê-la. Em certa parte do filme, descobrimos que Iris possui DNA idêntico ao dos Gyaos, o que cria uma ligação do monstro com a civilização antiga, e dessa forma, cria uma conexão com o próprio Gamera. Kurata entende que assim como Gamera foi criado para conter Gyaos, Iris foi criada para conter Gamera caso a criatura deixasse de servir aos interesses do planeta. A Sag e Nagamine não conseguem voltar com a Yana para Tóquio devido a um tufão saindo em direção a Kyoto. Iris, em sua última forma, se encontra com Gamera, alvo das forças de autodefesa, resultando em uma grande batalha no céu do Japão. A Yana, devido a sua conexão com Iris, pede para que o monstro mate Gamera, e dessa forma, toda a sua raiva e desespero são passadas também para a criatura. É nessa hora em que Kurata revela parte de seu plano com a Sakura. A humanidade está indo rumo à extinção, mas até que isso ocorra de forma natural, ele prevê um destino ainda mais sombrio para o planeta devido a essa interferência dos seres humanos que só está sendo prolongada com a proteção de Gamera, que é responsável por sugar a energia do planeta. Ele acreditava que Gyaos seriam responsáveis por trazer o fim da humanidade, mas percebe que agora esse será o papel de Iris, vendo nessa nova criatura uma forma de purificar o mundo. Esse era o objetivo de Asakura, que acreditava que era ela quem deveria se tornar a sacerdotisa de Iris devido à sua suposta linhagem ligada à civilização antiga. Isso faz com que ela se aposse do Magatama Preto e tente estabelecer uma conexão com Iris, mas que, no entanto, apenas encontra o seu fim junto de Kurata em meio ao confronto das duas criaturas. Esse confronto é levado para Kyoto. Iris e Gamera se enfrentam em uma batalha final, ao mesmo tempo em que Asag e Nagamine tentam convencer a Yana a lutar pela humanidade. Nesse filme, Gamera retorna com todos os seus poderes anteriores. No entanto, podemos observar que as suas bolas de fogo possuem uma capacidade incendiária muito maior. Ele carrega em sua boca e depois libera Rai Plasma em um Gyaos ferido no começo do filme, criando um grande incêndio na região, sendo esse um exemplo de que se tornou possível para ele utilizar essa habilidade sem precisar de energia externa como em Gamera 1. Essa capacidade incendiária também fica evidente na batalha final em que suas bolas de fogo de plasma rebatidas por Iris são capazes de transformar o campo de batalha em um mar de chamas. O filme nos revela que o seu golpe mais poderoso, o Ultimate Plasma, requer uma grande quantidade de energia para ser liberada. Gamera consumiu uma quantidade de energia absurda da Terra na batalha contra a Mother Legion, e é por isso que nesse filme a habilidade não é utilizada novamente. Dessa forma, é possível supor que a criatura sabe sobre a quantidade de mana que consome e a responsabilidade que carrega. Também podemos observar que as células de Gamera se adaptaram a ponto de até mesmo suportar os ataques de raio de energia dos Gyaos, que nesse filme evoluíram, sendo chamados de Hyper Gyaos em materiais oficiais. Como nova habilidade, quando Gamera voa em forma de disco voador, ele consegue executar um golpe giratório no inimigo com o seu casco, o Shell Cutter. Após a batalha ser levada para o chão, em certo ponto a Yana é absorvida por Iris, que fica mais poderosa e leva vantagem contra Gamera, mas o Guardião da Terra perfura o abdômen da criatura com um golpe chamado Rushing Claw, para retirar a Yana. Nesse momento, Iris consegue perfurar sua outra mão, o deixando imóvel, preso na parede. Gamera não vê outra escolha a não ser destruir a própria mão com sua bola de fogo de plasma para se soltar. Ele retira a Yana de Iris, mas é atingido por uma cópia de sua bola de fogo por ter suas energias e células absorvidas. Com a parte do braço que teve a mão arrancada, ele consegue absorver o golpe de Iris e transformar essas chamas em uma nova mão que perfura novamente o abdômen do inimigo através de um golpe chamado de Banishing Fist, ou Banishing Sword. Como consequência desse golpe, uma explosão ocorre dentro de Iris que destrói o monstro de dentro para fora. No final da batalha, Gamera salva a vida de Ayana,
e a mesma chora, arrependida, se perguntando o motivo de Gamera salvá-la, mesmo ela tendo feito tudo o que fez. Infelizmente, não há tempo para comemorar a vitória. Uma horda de Hypergal se aproxima de Kyoto. Ferido e cansado, Gamera continua a seguir em frente e parte para a maior batalha da sua vida. A Sag não consegue mais ler os pensamentos do Guardião da Terra, mas sabe que ele sempre lutará até o fim, mesmo que esteja sozinho. Então, se a gente parar pra pensar, essa trilogia do Gamera, da Era Recê, do Kaneko e do Itô, eles vão deixar um legado pro que vai ser feito depois. O primeiro ponto é deixar forte a noção de que é possível fazer uma produção tokusatsu sobre monstros, questões sobrenaturais e ficção científica, mas que tenha uma abordagem séria e que ao mesmo tempo trate de questões de burocracia e de administração do Japão contemporâneo. Gamera 13, em seu lançamento, foi um marco tanto pelos efeitos especiais, mas principalmente pelo seu roteiro complexo, intimista e bem elaborado. Apesar de ter lucrado apenas 600 milhões de ienes na época, o filme levou cerca de 1 milhão de pessoas aos cinemas japoneses, sendo hoje em dia considerado por muitos fãs e críticos como o melhor filme de Gamera e um dos melhores filmes de monstros gigantes já feitos. Um tempo depois, o filme chegou ao Ocidente para ser aclamado da mesma forma por fãs do gênero e sendo elogiado por grandes veículos americanos como a revista Time e a revista Variety. A trilogia Gamera, de Kaneko, é muito consagrada no cinema de monstro gigante por ser ousado, trazer técnicas muito refinadas e buscar uma sensibilidade que não era vista muitas vezes desde a Era de Ouro da Toho, ou até mesmo desde o filme original do Godzilla de 1954. É interessante notar a forma como Gamera 3 é concluído, sem mostrar o confronto final contra os Gels. Em uma entrevista em 2021, Kaneko conta que originalmente ele queria que o filme terminasse com uma vitória de Gamera contra os Gels, resultando em uma grande catástrofe em Kyoto, mas acabou deixando a ideia de lado devido ao orçamento que isso iria exigir, mas principalmente porque acreditava que terminar o filme dessa forma não seria muito adequado. Ele complementa, dizendo que o final que temos hoje em dia foi feito para criar essa ansiedade de vitória, que acreditou ter deixado subentendido que resultaria em favor de Gamera. Em conclusão, esse momento chave não foi mostrado porque o que realmente importa é o que o filme e a trilogia têm a dizer, uma mensagem de luta, de fé e de esperança. Gamera está cansado, ferido e tem tudo a perder na maior batalha de sua vida, mas que mesmo assim segue em frente acreditando na vitória. O resultado dessa batalha fica para a interpretação de cada um de nós. Na maioria das vezes, esses filmes de monstros são feitos com uma visão muito comercial e produzidos como podem através de produções muito corridas e com muitas interferências de estúdio. Não que a trilogia Gamera não se encaixe nisso, mas a diferença é que Kaneko trouxe para a mesa algo diferente por ser um diretor de visão, que conseguiu uma equipe que trabalhou com muita sinergia com um projeto bem planejado e detalhado de forma minuciosa. A trilogia Gamera de Shusuke Kaneko é o fruto de uma equipe muito apaixonada. É muito difícil uma série, mas principalmente uma trilogia cinematográfica, se manter de boa qualidade e concluir de forma satisfatória. A nova série do Godzilla, que se encerra em 1995, sobreviveu muitas vezes no limite, com uma qualidade que variava muito a cada produção, que sempre recebia críticas mistas. Logo, em 1998, essa série Godzilla foi seguida de uma adaptação americana para o cinema muito controversa e criticada tanto pelos fãs e críticos. Já a trilogia Gamera, de Kaneko, conseguiu um nível de excelência e coerência que há muito tempo Godzilla estava distante. Dessa forma, é até mesmo possível dizer que, pela primeira vez, Gamera conseguiu vencer o Rei dos Monstros em seu próprio jogo. Nessa mesma entrevista de 2021, Kaneko diz que, se Gamera 3 tivesse feito um sucesso muito grande de público ultrapassando 1 bilhão de ienes, poderiam haver mais sequências. No entanto, um Gamera 4 nunca aconteceu. Ou quase isso. Chiaki Tsunakawa, melhor conhecido pelo seu nome artístico Shinpei Hayashiya, é um rakugoka e cineasta independente fã de longa data de filmes de monstro gigante. Ele ficou tão comovido com a trilogia de Kaneko que pediu permissão da Daiei para produzir um trabalho independente com a propriedade Gamera. A empresa consentiu, contanto que ele não lucrasse com a produção.
Assim, ele iniciou o desenvolvimento de uma continuação chamada Gamera 4 Verdade, um filme com cerca de 40 minutos de duração, com um orçamento estimado de 3 milhões de ienes bancados pelo próprio Hayashi, que mistura efeitos práticos conduzidos por Yutaka Arai e com computação gráfica gerada por Kazuya Hayashi. A trilha sonora foi reaproveitada do trabalho de Kō Otani na trilogia de Kaneko. Também foram feitas novas roupas de Gamera e do vilão, o Gels Albino. Até mesmo um dos atores dos filmes de Kaneko aparece por aqui, Yukijiro Hotaru, que reprisa seu papel como o Inspetor Osako. Um tempo depois do falecimento de Yasuyoshi Tokuma, presidente da Tokuma Shoten e produtor executivo dos filmes de Gamera a partir de 1980, a Daiei acabou sendo vendida em novembro de 2002 para a publicadora Kadokawa Shoten, que publicava revistas, mangás, videogames, além de ter sua própria divisão de filmes, a Kadokawa Pictures. Assim, se deu a criação da Kadokawa Daiei Filmes, que em 2004 volta a se chamar apenas Kadokawa Pictures. Mesmo com os direitos de Gamera em novas mãos, a produção de Hayashi seguiu em frente. O filme foi exibido ao público pela primeira vez de forma gratuita em pequenas salas no Japão em 2003, com várias dessas exibições contando com a presença de várias pessoas que trabalharam nos filmes passados do Gamera, incluindo o próprio Kaneko. É dito que muitas dessas sessões até mesmo continham mais pessoas do que as salas suportavam, por isso algumas delas assistiam ao filme agachadas no chão. É difícil dizer com certeza qual é a trama exata de Gamera 4, já que dependemos apenas de pessoas que conseguiram assistir a essas sessões para isso, mas além disso, percebe-se que alguns desses relatos acabam variando. Em resumo, o filme começa logo após a luta contra Iris, em que Gamera parte para enfrentar a Horda de Gels, se deparando com o Gels Albino, uma variação mais poderosa dessas criaturas. Gamera acaba perdendo a vida no confronto, e esse Gels Albino parte para causar mais destruição. O planeta Terra então acaba injetando mana em um dos esqueletos de Gamera no fundo do oceano, e assim, uma nova criatura nasce. Mas ao contrário do antigo Guardião da Terra, esse Gamera parte para causar destruição em Tóquio, matando várias pessoas no caminho. Ocorre o conflito final entre os dois monstros, e o novo Gamera sai vitorioso. Após isso, é descoberta uma grande cratera em que são encontrados vários ovos gigantes. Alguns relatos da história do filme terminam aqui, enquanto outros continuam, dizendo que Gamera se explode junto desses ovos, livrando o mundo dos monstros e deixando o futuro nas mãos da humanidade. O fã John Lipartito, um dos poucos estrangeiros que compareceu às exibições originais de 2003, até mesmo nos conta uma história inusitada através de um post em um blog. Ele diz que após uma dessas primeiras exibições no bar Loft Plus One em Shinjuku, Hayashi vira para Kaneko e pergunta, sim ou não? Kaneko responde, não tenho certeza se entendi a pergunta. Hayashi então grita, senhor Kaneko, Gamera 4, é bom ou ruim? É dito que Kaneko ficou todo corado e após um tempo respondeu, é bom, sendo então ovacionado por uma salva de palmas do público. Tendo ele sido sincero ou não em sua resposta, é uma coisa que nunca poderemos saber com certeza. No entanto, só o fato dessa produção ter sido feita de forma independente e movida puramente por amor e respeito é algo que todo fã deve considerar ao avaliar esse tipo de filme. Gamera 4 não é uma produção oficial, no entanto, é interessante notar que é reconhecido pela própria Kadokawa. Apesar do trabalho de qualidade amadora, essa produção ficou muito conhecida entre os fãs, sendo bem lembrada até hoje e considerada uma grande carta de amor de fã para fã, e uma espécie de santo graal do fã de Gamera. Ao longo dos anos, Gamera 4 seguiu com suas exibições limitadas no Japão que datam até o ano de 2020, sendo até mesmo exibido fora do Japão e na Convenção Americana de Fest 21 em 2014, mas dessa vez apenas para pessoas escolhidas a dedo pelos organizadores. Acontece que Gamera 4 nunca foi um filme comercializado em mídia física, e com o passar do tempo, suas exibições para o público foram se tornando cada vez mais limitadas, com o diretor tomando várias medidas para prevenir que essas raras sessões sejam filmadas ou fotografadas, já que acredita-se que se o filme vazar, Hayashi pode ser processado pela Kadokawa. Essa produção praticamente colocou o nome de Hayashi no mapa, que hoje é mais conhecido por filmes de monstros gigantes independentes que até mesmo chegaram a ser distribuídos em mídia física no mercado internacional. Mas além disso, Gamera 4 simboliza o potencial e a imaginação do fã. Chega a ser um absurdo uma produção dessa ter que ficar sempre trancada, sete chaves, apenas por questões de direitos autorais.
Não se trata de ser um filme bom ou ruim. Hoje em dia, Gamera 4 faz parte da história do Tokusatsu, mas principalmente da cultura do fã. E por isso, esperamos que um dia o filme possa ser preservado e disponibilizado para que todos tenham a oportunidade de conhecer essa história de perto. Voltando para o ano de 1999, ao mesmo tempo em que a saga do Guardião da Terra se encerra, a nova era do Rei dos Monstros se inicia, a série Millennium de Godzilla. Após a péssima recepção da adaptação americana em 1998 pelas mãos do diretor Roland Emmerich, Godzilla volta com a produção japonesa Godzilla 2000 Millennium, que foi recebida de forma morna, mas sendo o suficiente para o estúdio arriscar um novo filme, Godzilla vs Megaguirus, lançado no ano 2000. Esse, no entanto, se tornou um grande fracasso de bilheteria, mas o produtor Shogo Tomiyama não queria jogar a toalha e ainda havia potencial em mais filmes do Godzilla. Devido à nova série ter se estagnado rápido demais, dessa vez foi Tomiyama quem entrou em contato com Shusuke Kaneko para lhe oferecer o posto de diretor no novo filme do Rei dos Monstros. Kaneko chama boa parte da equipe de Gamera para trabalhar junto dele, inserindo em Godzilla o DNA que tornou a trilogia Gamera tão especial, colocando na mesa o seu conceito de monstros guardiões, além de resgatar comentários políticos que eram muito presentes no filme original do Godzilla. Godzilla, Mothra e King Ghidorah, o grande ataque dos monstros gigantes de 2001, se torna não apenas o maior sucesso da série Millennium, como também é normalmente considerado o melhor filme dessa época. Assim como Kaneko revitalizou Gamera e criou um novo padrão para os filmes de monstros gigantes, é possível dizer que ele também foi muito importante para a história de Godzilla, e sua única colaboração com o monstro deu o suspiro que a nova série precisava para seguir em frente. A série Millennium se estendeu até o ano de 2004, no aniversário de 50 anos do personagem, com Godzilla Final Wars, um filme extremamente ambicioso que resultou em um grande fracasso de bilheteria que iria colocar o Rei dos Monstros na geladeira por muitos anos. O pesquisador de cinema japonês, Ed Gudziewski, diz que em meio a essa época, a Kadokawa entrou em contato com a Toho para discutir a possibilidade de um Godzilla vs Gamera, porém não foi possível chegar em um acordo. A nova casa de Gamera então colocou a sua atenção em reviver propriedades antigas. Esses filmes começaram a ser lançados em 2005, começando por Samurai Commando Missão 1549, dirigido por Masaaki Tezuka, e A Grande Guerra Yōkai, dirigido por Takashi Miike. O ano de 2005 também marca os 40 anos de Gamera, e para celebrar esse evento, foi anunciado um novo filme da Tartaruga Gigante para o ano seguinte. Com o Rei dos Monstros fora da jogada, o anúncio de uma nova produção com Gamera foi recebido com entusiasmo pelos fãs dos filmes de monstro. Um tempo depois, fotos e declarações da Kadokawa mostraram que esse filme seria o novo reboot, e uma homenagem à série Showa de Gamera, marcando o retorno do monstro como o amigo das crianças. O diretor escolhido para o projeto foi Ryuta Tasaki, até então melhor conhecido por seus trabalhos de direção em episódios de séries de tokusatsu para TV, como as franquias Kamen Rider e Super Sentai, que são feitas para um público infantil. Esses trabalhos lhe renderam até mesmo a oportunidade de dirigir os longas dessas produções, e por isso Tasaki não era um novato no cinema de efeitos especiais. Ele ficou conhecido na indústria por ter um estilo de direção considerado rápido e efetivo, e o seu objetivo com Gamera foi fazer um filme de aquecer o coração com um forte drama humano que faria as pessoas chorarem. Para Tasaki, era importante que o filme atraísse tanto as crianças quanto os pais que já conheciam o personagem, e para isso, ele decidiu distanciar seu Gamera em comparação ao de Kaneko, e apostar em algo mais bonitinho, que coloca o personagem como protetor da humanidade logo de início. Quem entra para escrever o roteiro é Yukari Tatsui. Ela já tinha experiência escrevendo para dramas da TV, e Gamera foi a sua primeira oportunidade de escrever para as telonas. Para escrever Gamera, ela se baseou em ideias dos dois roteiros não aproveitados por Kaneko e Itô na produção de O Guardião do Universo. É dito que um desses roteiros foi escrito pelos irmãos Konaka, Chiaki Konaka, mais conhecido pelo seu trabalho no roteiro das animações Serial Experiment Slain e Digimon Tamers, e Kazuya Konaka, mais conhecido pelo seu envolvimento na série Ultraman a partir do final dos anos 90. O outro roteiro é tido como escrito por Yoshikazu Okada, hoje mais conhecido por seus trabalhos premiados como roteirista em dramas da TV japonesa.
O diretor de efeitos especiais dessa nova produção é Isao Kaneko, que não tem nenhum parentesco com o Shuusuke Kaneko. Ele teve trabalhos como animador, mas seus trabalhos mais expressivos foi como assistente de diretor de efeitos especiais, tendo participação na série Godzilla, em Godzilla vs. Biollante, de 1989, e tendo como seu último trabalho até então a adaptação para as telonas do clássico robô gigante Tetsujin Nijū Hachigō, em 2005. Um dos seus objetivos era mostrar a destruição das cidades acontecendo de uma forma realista. Esse foi o primeiro filme de Gamera a ser filmado com fotografia digital, o que colaborou para que reduzissem os custos e filmassem a produção em um período de tempo mais curto. Boa parte dos efeitos visuais do filme foram feitos com chroma key e com composição digital que colabora para que inserissem imagens com mais facilidade em cenas já gravadas ou então para retirar alguns elementos. A trilha sonora foi composta por Yoko Ueno, que tem uma carreira como cantora e com trabalhos de composição também para animações e videogames, através de um estilo que mistura música folk, jazz, música celta e rock progressivo. Nesse filme, contamos com dois gameras diferentes, cuja aparência foi inspirada na tartaruga de esporas africana. O foco do filme, no entanto, fica no gamera que recebe o nome de Toto, e a novidade é que acompanhamos esse personagem desde seu nascimento. Em sua forma ainda bem jovem, foi interpretado por tartarugas africanas de verdade, complementadas com o uso da computação gráfica, ao mesmo tempo em que maquetes também foram usadas, principalmente nas tomadas em que Toto levanta voo. Foi construído um animatronic de tartaruga de 1 metro para quando o personagem cresce no filme. Quando, na história, Toto amadurece e atinge seus 30 metros, ele é interpretado por Toshinori Sasaki, utilizando a roupa do personagem, mas também contando com uma maquete de 5 metros de Toto desacordado que foi amplamente utilizada para promover o filme. Uma curiosidade é que o filme descarta o rugido tradicional de Gamera que o acompanha desde o primeiro filme e o troca por um rugido genérico. O título original do longa é Gamera Pequenos Heróis, mas ganhou o título internacional em inglês de Gamera the Brave ou Gamera o Valente. O filme foi exibido originalmente nos cinemas japoneses da Sotiko, em abril de 2006, sendo um ano depois distribuído no Brasil diretamente em DVD pela empresa China Video com o título Gamera, a Guardiã do Universo. Na trama, um grande confronto entre Gamera e uma horda de Gels acontece no ano de 1973 na cidade de Shima, na prefeitura de Mie. Gamera não vê escolhas a não ser se autodestruir, levando os três Gels restantes consigo. Após esse evento, uma grande quantidade de uma rocha vermelha aparece pela região, tornando a cidade um ponto turístico pela venda de joias feitas dessa rocha. 33 anos depois, somos apresentados ao menino Toru, que era chamado carinhosamente de Toto por sua mãe que faleceu em um acidente de carro. Hoje ele vive com seu pai, mas pela ausência da mãe, os dois não se dão muito bem. Certo dia, brincando na praia com seus amigos, ele percebe um brilho vermelho vindo de uma ilha e decide explorá-la. Lá, ele descobre um ovo junto de uma grande rocha vermelha. Esse ovo choca nas mãos de Toru, revelando ser um filhote de tartaruga. O garoto dá à tartaruga o nome de Toto, assim como sua mãe lhe chamava, e decide cuidar do pequeno animal em segredo de seu pai. Ele apenas conta sobre a tartaruga para seus amigos, os irmãos Masaru e Katsuya, e a sua vizinha Mai, que tem um problema no coração e uma cirurgia agendada para tratar disso. Com o tempo, eles percebem que essa não é uma tartaruguinha comum, e através de uma pesquisa na internet, Mai diz a Toru que Toto é na verdade Gamera, porém o garoto não quer acreditar nisso. No entanto, a tartaruga começa a crescer rapidamente. Como presente de boa sorte para que a cirurgia de Mai seja um sucesso, o garoto entrega a rocha vermelha que encontrou junto de Gamera para a garota, que leva consigo para Nagoya. Durante a tarde, Toru e Toto olham o pôr do sol, porém a tartaruga olha muito atenta para o mar como se sentisse que algo de errado está prestes a acontecer. Acontece que relatórios do governo mostram que recentemente nessa região estão ocorrendo vários naufrágios, havendo a probabilidade de se estar sendo provocado por um organismo gigante desconhecido. A equipe das forças de autodefesa que cuidava desse tipo de ameaça foi debandada, e dessa forma, o governo pretende, no momento, acreditar que essa relação é apenas uma suposição. Certo dia, Toto desaparece, e os meninos vão em sua busca, mas para a surpresa de todos, um monstro gigante surge do oceano e começa a destruir Shima, se alimentando das pessoas.
Toto, agora medindo 8 metros de altura, surge para salvar a todos. Ele fica bastante ferido, mas consegue fazer o monstro ir embora, atirando uma bola de fogo diretamente em sua boca. O ocorrido faz com que as forças de autodefesa tenham de agir, chegando no final do combate e capturando Toto, que é levado para um laboratório em Nagoya. Com boa parte da cidade destruída, Toru e seu pai vão para um abrigo, e lá o menino explica sua forte relação com a tartaruga, dizendo que precisa salvá-lo, já que Toto é apenas uma criança. O pai de Toru o impede. Ele viu de perto o confronto de Gamera em 1973, dizendo que esse já não é mais o Toto que ele conhece. Eles então recebem uma ligação da mãe de Mai, que conta a Toru que a cirurgia foi um sucesso, mas que durante o seu sono, a garota repete várias vezes que Toto precisa da Pedra Vermelha. Isso faz com que Toru fuja de Shima em direção a Nagoya, junto de seus amigos para pegar a pedra no hospital e salvar Toto. Nesse laboratório em Nagoya, descobrimos que há muito tempo o governo japonês vem coletando essas pedras vermelhas, e através de uma pesquisa liderada pelo professor Amamiya, é descoberto que é possível extrair delas um líquido vermelho que eles acreditam ser a fonte do poder de Gamera. Ele pretende injetar esse líquido em Toto para que ele possa ficar mais forte e assim derrotar esse poderoso monstro inimigo que a partir de então é chamado de Zidus e que parte rumo a Nagoya. A evacuação da região começa a ser realizada, mas o caos toma conta da cidade quando Zidus aparece. Toto então desperta, agora revitalizado para combater esse poderoso inimigo. O plano dos meninos dá errado, eles não conseguem encontrar Mai e agora o pai de Toru aparece para impedir o filho de arriscar a vida. O menino ainda continua disposto a ajudar Toto, tendo medo que o mesmo se sacrifique para salvar a todos, e acreditando que deve lutar ao seu lado. Mai está muito fraca devido à cirurgia, se levantando para de alguma forma entregar a rocha vermelha para Toto, mas ela não consegue. Nessa hora, uma garotinha se aproxima de Mai, se comprometendo em entregar a rocha no lugar dela, mas após não conseguir seguir mais em frente, ela a entrega a outra criança. A rocha é passada para frente como se as crianças estivessem passando o bastão umas para as outras, até que a rocha chegue nas mãos dos irmãos Masaru e Katsuya, e finalmente em Toru. Toto está perdendo a batalha, sendo arremessado em direção a um prédio e ficando imóvel, mas agora com a rocha em mãos, o pai de Toru decide ajudar o filho. No fundo, ele também reconhece o valor de Gamera. Ele já viu essa história de perto, mas não quer que ela termine da mesma forma trágica como no passado. Os dois conseguem se reencontrar com Toto, que engole a Pedra Vermelha, ganhando uma grande quantidade de poder que o revitaliza para um confronto final contra o poderoso inimigo. O filme abre com Gamera enfrentando Gyaos no ano de 1973. Esse Gamera é chamado em materiais oficiais de Avan Gamera, com a palavra Avan trazendo a ideia de precursor, que está à frente, já que esse é o primeiro Gamera mostrado no filme. Aqui, o personagem não tem uma história de origem, mas pelo rápido diálogo dos personagens humanos, fica implícito que esse é o monstro que, através de conflitos passados, salvou as pessoas de várias ameaças. Avan Gamera tem a habilidade de atirar bolas de fogo da boca conforme mostrado na batalha contra os Gyaos, e também o poder de voar, que apesar de não ser mostrado em tela, é citado por Mai e Toru conforme sua pesquisa durante o filme. O personagem não aparenta ser tão resistente como suas versões anteriores, rapidamente tomando a decisão de realizar a sua habilidade de autodestruição, sobrecarregando o corpo com energia termal, a ponto de explodir e levar consigo o que estiver por perto, eliminando os Gyaos oponentes ao custo de sua própria vida. 33 anos depois, nasce a tartaruguinha chamada de Toto pelo menino Toru. Essa tartaruga, assim como Gamera antecessor, possui uma característica marca debaixo de seu casco. Durante essa sua primeira forma, com aproximadamente 8 cm, mostrou suas habilidades de atirar bolas de fogo da boca e flutuar. Toto também se mostra bastante esperto, reagindo com o ambiente e aparentando conseguir entender Toru. Com o passar do tempo, Toto cresce e atinge 1 metro. E durante sua primeira luta contra Zidus, possui 8 metros de altura. Durante essa luta, podemos ver novamente a bola de fogo, mas antes disso, vemos que Toto consegue ser bastante ágil, conseguindo impactar o oponente com uma grande investida. Um ferimento em seu pescoço, no entanto, foi o suficiente para deixá-lo desacordado e sem forças. Em Nagoya, Toto atinge 30 metros de altura, e durante a batalha contra Zidus, demonstrou ter uma poderosa mordida, mas um maxilar não tão forte visto que ele foi arremessado em direção ao prédio em que ficou por um tempo desacordado.
Após absorver a rocha vermelha, Tota demonstra a habilidade de voar como um disco voador, e com essa forma causar um grande impacto no oponente. Após carregar uma grande quantidade de energia dentro de si e acender a marca debaixo do casco, Tota realiza o seu golpe final, uma poderosa bola de fogo que foi nomeada de Tota Impact com a ajuda dos fãs após a exibição do filme. No final da batalha, Tota cai ferido no chão, e as forças de autodefesa do Japão partem para recolher a criatura. Nesse momento, várias crianças se aproximam para impedir, ganhando tempo para que Tota levante voo e consiga escapar. O amigo das crianças voa pelo céu e assim, Toru se despede. Gamera, o Valente, é um filme feito com um público infantil em mente, mas não necessariamente aborda seus temas de forma infantil, e sim de maneira respeitosa e madura do ponto de vista de uma criança, abordando situações como a perda e o amadurecimento. O filme é uma bela e sincera carta de amor às origens do personagem, e foi uma das grandes apostas da Kadokawa na época para reviver as franquias da antiga da EA, como pode ser visto em notícias de um filme do Daimajin sob a direção de Takashi Miike, que estava por vir. O filme foi recebido de forma morna pela crítica, mas a Kadokawa esperava que pelo menos o filme de Gamera fosse bem nas bilheterias, só que não foi isso que aconteceu. Não se sabe ao certo o orçamento da produção, mas o lucro é estimado no valor de 400 milhões de ienes, o menor retorno financeiro de uma produção do Gamera na era Heisei. Dessa forma, especula-se que o filme foi um fracasso de bilheteria, o que explica o motivo desse filme do Daimajin nunca ter sido produzido junto de qualquer outra produção de Gamera que ficou na geladeira da Kadokawa por muitos anos. É possível dizer que houve uma possível rejeição do público já que esse novo Gamera saía do padrão que Kaneko trabalhou com o personagem, e que na época era o que estava no imaginário popular. Mas além disso, o cinema havia mudado muito desde que Gamera 3 foi lançado. Já não havia um clamor do grande público por produções desse tipo, já que mesmo a Toho, em 2004, colocando todas as suas fichas em uma superprodução do Godzilla, que saía de seus moldes mais conservadores, não foi o suficiente para chamar público para os cinemas. Isso não significa que os monstros gigantes foram esquecidos. No Japão, séries para TV como Ultraman ainda faziam sucesso na televisão, além de possuir seus filmes derivados, mas além dessas produções, foram lançadas algumas surpresas por outros estúdios japoneses como a comédia O Gigante do Japão, de 2007, e até mesmo produções independentes como as do próprio Hayashiya, que produziu Reigo, Rei dos Monstros do Mar, de 2008, e Raiga, Deus dos Monstros, de 2009. Fora do Japão, também houveram filmes de monstro expressivos como O Hospedeiro, de 2006, e Cloverfield, de 2008. No entanto, foi no ano de 2010 com o estúdio americano Legendary obtendo a licença Godzilla da Toho que as coisas começam a mudar. Para não repetirem o mesmo erro do passado, os americanos ficaram mais envolvidos com os japoneses na produção desse novo filme que foi lançado em 2014, durante o aniversário de 60 anos do personagem. Esse novo filme, chamado apenas de Godzilla, foi um grande sucesso que revitalizou o Rei dos Monstros para uma nova geração, criando o interesse do público internacional por produções desse tipo. O filme foi tão bem recebido que não apenas foi anunciado uma sequência alguns meses depois, mas também fez com que surgisse o interesse dos japoneses em voltar a fazer filmes do monstro, iniciando com a produção que viria a ser Shin Godzilla em 2016. Perto do lançamento desse novo filme americano de Godzilla, surgem rumores de que a Kadokawa também estava interessada em realizar uma nova produção de Gamera, e mais detalhes sobre isso vieram logo no ano seguinte. No dia 8 de novembro de 2015, durante a New York Comic Con, uma convenção anual que celebra quadrinhos, filmes, videogames e animações, foi elaborado um painel de comemoração ao aniversário de 50 anos de Gamera. Lá estavam Tsuyoshi Kikuchi e Shinichiro Inoue, respectivamente produtor e produtor executivo de um novo projeto de Gamera que seria exibido em primeira mão na convenção. Junto deles entra o diretor, roteirista e designer dos monstros do projeto, Katsuhito Ishii, que tem experiência também como diretor de animação, com um dos seus trabalhos mais conhecidos sendo as sequências animadas de Kill Bill Volume 1. Nesse painel, ele revela que a Kadokawa queria que ele fizesse algo que tivesse a mesma sensação do filme Círculo de Fogo, lançado pela Legendary em 2013, e o Godzilla de 2014, e que esse foi um projeto que exigiu muito dele por fazer tantas coisas ao mesmo tempo, além de dirigir. O projeto é revelado ser um curta de 4 minutos em que podemos ver a invasão de vários Gyals na cidade de Tóquio, há 10 anos atrás.
Em um cenário destruído e desolador, um garoto é o único sobrevivente desse ataque, sendo salvo por Gamera, que derrota a horda de inimigos com seu lança-chamas. É interessante notar que todos os monstros aqui são representados através de computação gráfica, além de haver claramente uma inspiração no trabalho de Kaneko e o padrão visual estabelecido no Godzilla de 2014. Depois disso, vemos o tempo presente. Um novo monstro sem nome, original desse curta, invade a cidade de Tóquio, e assim, o garoto que está agora crescido se reencontra com Gamera. Após a exibição desse filme, em meio a muitas piadas sobre a Kadokawa estar passando por dificuldades financeiras, Ishii conta que um longa do Gamera poderá ser lançado em até 2 anos. Quando perguntado o que o público poderia esperar de Gamera nos próximos 50 anos, o produtor Kikuchi diz que uma produção com uso de computação gráfica estava por vir, mas além disso, ele disse que a franquia Gamera iria cada vez mais crescer e se expandir. Ao contrário de Godzilla, Gamera não é tão reconhecido pelo público fora do Japão, e visto que esses anúncios foram feitos em primeira mão, junto da exibição do curta nos Estados Unidos, mostra que a ideia de tornar Gamera uma marca com maior apelo internacional realmente estava nos planos da Kadokawa, e que um investimento para isso estava sendo feito. Após essa apresentação, foram exibidos o curta de 50 anos do personagem, além de Gamera vs Gauss e a trilogia de Kaneko no Festival Internacional de Cinema de Tóquio, no Japão, assim como também entrou no ar um site em comemoração aos 50 anos de Gamera focado na produção de Ishii. O fato é que o Godzilla de 2014 reacendeu a curiosidade do público internacional pelos monstros gigantes, e a Toho soube aproveitar isso muito bem com um novo filme japonês que resgata a essência da produção original, e logo após isso, é planejada uma trilogia que reimagina seu personagem para um público jovem, fã de animação japonesa. O terreno estava agora preparado para o retorno do Guardião da Terra, que finalmente poderia voltar e bater de frente contra o Rei dos Monstros, mas agora em grande estilo, contando com a repaginada das produções de Kaneko, que finalmente o tornou um monstro de prestígio para o público e crítica. O tempo passou, mas nunca mais ouvimos notícias sobre qualquer produção nova da Tartaruga Gigante pela Kadokawa. Aparentemente, mudanças de plano fizeram com que Gamera fosse colocado na geladeira mais uma vez, sem qualquer justificativa por parte do estúdio. Isso não significa que nada foi feito com o personagem durante todo esse tempo. O aniversário de 55 anos de Gamera em 2020 foi marcado pela restauração e remasterização em 4K das produções da série Heisei, que foram exibidas no Japão e posteriormente vendidas para o público. Nesse mesmo ano, as séries Showa e Heisei de Gamera foram todas lançadas em Blu-ray pela distribuidora independente Arrow Films, que tem como foco o mercado americano e do Reino Unido. Infelizmente, nenhum desses anúncios chegou de forma oficial no Brasil até o momento. Até mesmo antes disso, em 2017, o quadrinista Matt Frank criou uma história em quadrinhos independente em que ele conta a sua versão de como se deu as ruínas da antiga civilização da mitologia criada por Kaneko, uma história que até mesmo foi publicada de forma oficial, um tempo depois até mesmo no Japão, e que hoje em dia se encontra disponível de forma gratuita pela internet no idioma original em inglês. A mais nova investida do cinema de efeitos especiais da Kadokawa envolvendo monstros foi no ano de 2021 com o filme A Grande Guerra Yokai, Guardians, dirigido por Takashi Miike. E finalmente, após quase 55 anos desde sua última aparição nas telonas, o filme contém a mais nova aparição do personagem Daimajin, em um longa. Aparentemente, o filme não foi lá tão bem nas bilheterias para justificar uma expansão do cinema de tokusatsu da Kadokawa no Japão. Apesar de ser um filme de baixo orçamento, a produção acabou lucrando apenas uma estimativa de 300 milhões de ienes. O que ninguém esperava é que no dia 16 de novembro de 2022, a Kadokawa pegasse a todos de surpresa com um teaser de uma nova produção da Tartaruga Gigante. Através de um vídeo publicado originalmente no canal do YouTube Kadokawa Anime, é anunciada uma série animada em parceria com a Netflix chamada Gamera Rebirth. Até o momento da produção deste vídeo, ainda não temos maiores informações que com certeza virão com o tempo. A era Heisei se encerrou em 2019 no Japão, que entrou agora na era Reiwa. Isso significa que, assim como de costume, essas produções também entrarão em uma nova fase, e Gamera Rebirth será de grande importância por se tornar o pontapé inicial para uma nova era de Gamera. Após muitos anos de espera, Gamera está de volta.
A trajetória de Gamera é marcada por um nascimento totalmente inesperado, tendo nascido das cinzas de outro filme, com a verdadeira origem da tartaruga gigante sendo algo a ser debatido até hoje, com essa história ganhando até mesmo uma homenagem no filme independente Nezura 1964, de 2020. Através de filmes muito imaginativos e de baixo orçamento, o monstro sempre encontrou seu espaço explorando aspectos que até mesmo seu rival Godzilla tentaria buscar posteriormente. Foi na série Heisei que Gamera encontrou finalmente o seu prestígio, com a trilogia de Kaneko sendo não apenas o ápice do personagem, como também um ponto de referência para os filmes de monstros gigantes que vieram depois, marcando o diretor como uma das mais importantes e queridas figuras do gênero, tendo dirigido trabalhos muito relevantes tanto com Godzilla quanto Gamera. Com o lançamento de novas produções de Godzilla em formato de animação, filmes e uma série para a internet, com um personagem cada vez mais acessível e popular com o público internacional, essa é a melhor hora para a volta da Tartaruga Gigante, que agora terá a oportunidade de competir de igual para igual contra o Rei dos Monstros. Dessa forma, esperamos que o retorno de Gamera seja marcado por uma grande força criativa para ajudar a moldar as produções com monstros gigantes mais uma vez.